Aqui está. Então, meu pratinho, ok? Arroz com cenoura. Isso daqui vai iluminar a nossa vida por mais ou menos de 15 a 20 minutos. Tá certo? Feijão. Olha só. Ela vai ficar acesa aí dentro e nenhuma novidade, certo? É agora que a gente vai transformar isso daqui numa vela eterna. Delícia, delícia. E vou acender a vela aqui dentro.